Aí de bombaixo, olha a base assim no piquezinho. Assim ó, mas ela não tá aguentando. Porém segue aguentando. Foi empurrando, colocando e ela falando que tá se apaixonando. E eu dizendo pra ela: não se apaixona não, no piquezinho. Do eletrofunk tamborzão. Puxa a tropa, Jevon Baster. É assim ó. Tá calor, tá calor, tá calor. Se fizer 40 graus, tu sabe. Sensacional, sucesso total. Se fizer 40 graus. Sensacional, sucesso total. Se fizer 40 graus. É piscina, olha de jet. E taca aquele Juliette. Porque a tropa do Van Basten. Assim, ela tenta com a postura, mas perde quando vê ladrão. Assim, assim, ela tenta com a postura, mas perde quando vê ladrão. Tá calor, calor, tá calor, tá calor. Se fizer 40 graus, tu sabe. Sensacional, sucesso total. Se fizer 40 graus, é piscina. Olha de jet e taca aquele Juliette. Porque a tropa do Van Basten. Desce com a bunda no chão. Desce. Vamos lá. Desce com a bunda no chão. Desce com a bunda no chão. Ei, piranha vista nós, com a Glock de pentão. Piranha vista nós, com a Glock de pentão. Esse é o DJ Van Basten, jogador da seleção. Esse é o MC Jajão, jogador da seleção.